Aqui é a Ana Lencar e você está no canal Mundo dos Livros. Pessoal, trouxe para vocês hoje um unboxing muito especial para mim, porque é uma grande conquista do nosso canal aqui, que é uma parceria com a editora Madras. Tem aqui até o selinho deles aqui. Para quem não sabe, é uma das minhas editoras favoritas da vida, se não é a favorita. E eu venho entrando em contato com eles há muito tempo, e graças ao universo, eles abriram a parceria com parceiros. E eu fui selecionada, e vocês não sabem o quanto que eu fiquei feliz com essa notícia. E aí eles enviaram o livro aqui, que eu já tô super curiosa para saber qual é. Quem me conhece há de muito tempo sabe que eu sempre gostei desses livros mais holísticos, mais esotéricos. E a Madras é uma editora maçônica holística, acho que é a maior do país. E ela tem livros maravilhosos. Tem um nicho ali praticamente só de Madras. E assim, pessoal, é uma conquista assim pro canal tão assim significativa para mim, sabe? Que hoje em dia ter essa parceria com a editora, esse reconhecimento, esse carinho, que vocês não têm nem noção. Olha só, veio bem embalado, além daquele plástico, ainda tá aqui nessa caixinha aqui. Eu vou deixar um cupom de desconto, tá? Que vocês podem utilizar no site da Madras para adquirir livros. Só que se esse livro já tiver em promoção, esse desconto não vai ser válido. É para um preço de capa, tá? Eu vou deixar na descrição tudo explicadinho com o cupom. E aí vocês podem adquirir. Ah, e me acompanha também nas redes sociais, principalmente o Instagram, que lá eu sempre tô postando algumas coisas relacionadas a livros e também ao meu dia a dia. Me sigam lá, tá, gente? Olha, agora abri. Vamos ver qual é o livro. Nossa, gente. Eu já vi que eu não só vou gostar, como eu tô precisando. Ai, senhor, que emoção. Gente, veio esses dois marcadores. Pássaros têm asas, pessoas têm livros. Olha só que gracinha. E esse aqui, O Câncer, que é de um livro muito, que eu tô super a fim de ler esse livro também. Gente, nada mais é do que o livro de ouro do Ho'oponopono, que eu sempre tenho uma dificuldade de falar esse nome, que é uma, como é que se diz? É como se fosse um mantra de preces que você vai fazer para se curar internamente. É mais ou menos isso. Geralmente é usado com o japa-mala de 108 contas, e a minha mãe adora fazer, ela já me deu um japa-mala. E eu preciso fazer os milagres da oração do perdão. É muito interessante mesmo. E aí, quando eu ler o livro, claro que eu vou trazer uma resenha para vocês, um bate-papo sobre o livro, tá? O livro tá muito bonito, essa capa com esse tom assim azucena. Aqui o selo da editora Madras. Agora, as novas edições da Madras têm as folhas amareladas. Olha aqui a autora. Aqui a Maria Silvia Orlova. Orlovas? Orlovas? E tá muito linda a diagramação, a gente adora a diagramação da Madras. Mesmo quando é com a folha branca, é uma diagramação confortável. E agora as novas edições tem essa folha amarelada. E ele tem quantas páginas? 213. Gente, vocês não sabem o quanto que eu tô feliz. Sério. Eu vou ler mesmo, já vai lá aí para aquela minha pilha gigante de leitura. E vou trazer aqui para vocês um bate-papo sobre o Ronald. Ho'oponopono, Ho'oponopono e tudo mais, tá bom? Obrigada, gente. Se vocês gostaram desse vídeo, dê aquele joinha, me siga no Instagram, nas redes sociais, principalmente o Instagram, tá? Se inscreva no canal, faz aquela maratonazinha no canal, dos últimos vídeos e tudo mais. E tem cupom de desconto, então vocês podem adquirir. A Madras tem livros maravilhosos, tá bom? Então é isso e até a próxima. Tchau!